Beleza, Renato? Renato, só uma palavrinha, Renato. Estamos ao vivo. O presidente Guerra ficou chateado com você ter saído depois da derrota pro Inter? Só uma palavrinha, Renato, a gente quer te atrapalhar não. O torcedor do Flamengo tá achando que você vai vir pro Flamengo. O Tite não foi anunciado ainda. Surgiu diversas coisas. Só uma palavrinha, Renato, com a gente? Você tá trabalhando, amigo. É o nosso trabalho, irmão. Cuidado com a mala aí, não vai tentar levar. Só tá fazendo nosso trabalho. Renato Gaúcho saindo aqui do aeroporto Santos Dumont. Depois da derrota para o Inter no Grenal. Hoje não deu entrevista coletiva, né? O presidente Guerra insistiu, mas ele não quis dar entrevista coletiva. Saindo bem chateado e vindo para o Rio de Janeiro aí. Nessa data FIFA. Renato Gaúcho aí, ó, vai entrar no carro nesse momento. Sem falar com a gente, não quis falar. Saindo aqui com um amigo aqui do Rio de Janeiro, aqui, ó, nesse carro, indo pra Zona Sul, né? Lugar onde ele gosta de ficar aqui no Rio de Janeiro.